Eu penso que agora é a hora de tirar a política da parada, deixar o Itamaraty, né, aqueles que são especialistas nessa negociação comercial, para tentar amenizar o problema. E no Paraná? Vão sentir o quê? O Paraná, assim, pouco, mas nós temos algumas cadeias produtivas que podem ser afetadas, como, por exemplo, derivado de madeira de reflorestamento. Nós somos o estado que mais tem produtos de madeira de reflorestamento. Celulose, compensado, setor moveleiro, né? Então isso pode ser que... E a tarifa pega.